E aí, chapinhas, como é que vocês estão? Tudo certinho com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Olha, a gente tá aqui, ó, novamente, nosso Internet Café Simulator. Olha a hora aqui, ó. 9 horas já, vamos vazar pra lá? Vamos bora vazar pra lá com a nossa lan house voado. Ó, abrindo aqui, um H aberto aqui que não faz muita diferença, né? Baixar um pouquinho o volume aqui, não ficar muito alto. Aí. Bora lá de baixo, vamos lá. Passar no Zé da Mamê tá um frame rate muito baixo, um lag sinistro, travando tudo. Eu acho que é porque a lan house tá cheia. Quanto mais cheia fica a lan house, mais o lag fica violento, ó. O jogo não é otimizado, né? O pessoal não sei o que eles estão pensando da vida, não otimiza o jogo, não atualiza, nem faz nada. Mas enfim, a galerinha aqui, ó. Ó o Zezinho aqui da cara feia. Ei, bicho, sou tranquilo? Tranquilo, né? Um pãozinho aqui pra alegrar o seu dia aqui. Vamos lá. E o meu também, né? Comer aqui. Show, um donut. Falou, fui, bicho solto. A cara dele. É, bole. O Zé da Moamba aqui. Vamos ver se tem alguma coisa boa, ó. Tem. Sai daí, Elvis Presley. Ventilador aqui. Um ventiladorzinho ali também. Trava muito, né, cara? Um PS aqui, PS4 aqui, ó. É, a gente já tem console já, não vai precisar por enquanto não, tá tranquilo, vamos lá. E aí, João, tranquilo aí? Tudo tranquilo? Tá de olho aí, né? Com certeza. Show. Vamos abrir aqui. Vamos lá ver como é que tá a situação aqui, tudo certinho. Ó, saiu aqui, que saiu. Isso aqui que é osso, só tem que acertar tudo, toda hora tem que acertar tudo. Ó, saiu tudo do lugar para as máquinas, ó. Olha só. Isso aqui é tenso, cara. Isso é que é tenso. Tem que acertar tudo isso aqui. Por isso que eu prefiro colocar até os fliperamas. O fliperama não tem esse problema. Cara, não otimiza o jogo, não resolve isso, né? E fica difícil. Vamos acertar aqui, vamos lá. Vai adiantar a gente reclamar, né? Vamos acertar aqui. Vamos fazer o seguinte, galera. Vamos fazer o seguinte aqui. Vamos abrir essa lan house. Senão a gente ganhar grana. Senão a gente vai ficar o dia inteiro aqui acertando o computador e não vai ganhar nenhum real. Vamos lá. Abrir aí. Vamos limpar logo, que aí já fica limpinho pelo menos. E aí, pelo menos o fliperama vai dar uma graninha. A gente não fica. Enquanto a gente acerta esse computador, desse bug aí, né? Que, pelo amor de Deus, cara. O seguinte, vamos comprar duas TVs porque a gente precisa colocar lá naquele lá em cima no console. O console entrou para Nárnia lá e não, a televisão entrou pro lado do outro lado da parede e pronto, deu ruim. Sumiu, desapareceu de lá. Aí vamos comprar aqui outras duas novas pra gente colocar lá, né? Vou tentar até colocar no outro lado da parede para ver se na outra sala ver se melhora, né? Aqui, ó.
ó. Entrei errado aqui, ó. Aqui, Zamazor. Lá embaixo, né? TV, lá a última, acho. Quase a última. Vai, cara. Desce aí. A última, acho, TV aqui, penúltima. Tá legalzinha essa aqui, né? Vamos ver. Cadê? TV de LCD. Esse aqui mesmo, a legalzinha é LED, é essa aqui, né? 3.999. Ela mesmo, vamos comprar ela. Esperar ela chegar aqui e vamos comprar outra, né? Não tem conta nenhuma pra gente pagar por enquanto. Por enquanto de contas está tranquilo. Essa máquina aqui não tá funcionando não. Tô vendo ninguém aqui, eu vou colocar ela de novo aqui. O que que tá acontecendo aqui? Quebrou, será? Virar ela. Olha só o tempo que demora só pra virar uma máquina. Esse jogo precisa ser otimizado urgentemente, cara, senão vai cair em desuso. Vamos virar aqui. Aí. Fica escuro assim mesmo. Sei que tava. Pô, não era pra pegar não. Aí. Coloca aí de volta. Aí. Vê se chegou aqui já a nossa TVzinha aqui. Vamos ver. Aí chegou aqui, ó. Pegar ela aqui. Pega. Aí vamos colocar ela lá em cima agora. Vai, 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 vai. Na frente, irmão. Galera subindo aí. Vou subir aqui. Vai, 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 vai. Vai, dona. Não embaralha o caminho, não. Mulherada que gosta de um fliperama, rapaz. Tá doido, vai. Sobe. Aí, ó. Cara, nem subir. Esse cara tá querendo subir mais. Aí, isso. Aí, vamos jogar aqui. Vamos ver se dá pra colocar aqui no mesmo lugar. Se não vai dar ruim aqui. Vamos lá. Ó, já nem dá pra colocar aí no mesmo lugar. Tá vendo que tem uma televisão ali já. Ó. Não, pior que dá. Vamos ver se dá pra colocar aqui. Se ela não vai pular de lá de novo. É aí, ó. Foi pular de lá de novo. Aí depois a gente tem que comprar outra de novo. Por causa do bug. Ah, rapaz. Sinceramente, hein. Vou colocar aqui pelo menos para funcionar. Aí. Aí. Põe aí. E a cadeira. Vira aí. Tá muito bugado aqui, cara. Tá muito bugado esse jogo. Aí não aparece a televisão, ó. Coloquei duas ali já e a parede tá comendo a televisão. É mole, a parede devoradora de televisão, ó. Aqui tá tão show. Até a tintura da Lan House sai de volta, não grava. Mesmo salvando lá na... Mesmo salvando lá na cama do personagem, não salva mais. Não tá salvando a pintura, pelo menos. Os PC tá saindo, estão saindo tudo do lugar. Tem que tirar toda vez que inicia o dia. Tem que tirar, botar os PC tudo no lugar de novo. Aí a gente acaba não fazendo nada na Lan House porque tem que consertar. Aí, ó, já
Cagaram o negócio todo aqui já de novo. Ei. É dose, hein, irmão. Vamos colocar aqui de volta de novo. Vamos virar aqui. Vira mais um pouquinho. Vira. Aí. Pera aí, João. Derrubei. Olha os caras chutando o computador. Eu, hein, rapaz. Relaxa aí, doido. Vou colocar aqui de volta. Vira, rapaz, aí, ó. Aí. Ah, tirou a cadeira do lugar também. Vou colocar a cadeira de volta. Aí, ó. Vou colocar a cadeirinha aqui de volta. Pronto, essa parte aqui pelo menos tá mais ou menos, né? Vamos tentar comprar outra televisão aqui pra gente poder pelo menos botar aqueles dois consoles lá em cima pra funcionar, né? Vamos ver. Vamos ver aqui. Aí, ó. Essa aqui mesmo, vamos comprar ela. Pronto. Só esperar chegar agora. Só esperar chegar. Vamos esperar chegar aqui e a gente já coloca lá em cima. Pelo menos para ficar funcionando as duas, né? Porque a parede lá, a parede comedora de televisão. Aí vai dando 7 horas, ainda tem um tempo ainda. E aí, João, tranquilo? Tranquilo, né? O cara agarrado aqui atrás. A mulher aqui travada aqui, ó. É mole, rapaz. Chama aí, João. Olha o vagabundo ali, ó. Olha o vagabundo vindo aí, João. Ali, ó. Parou ali. Vamos ver. Vou colocar ali. Lá em cima, lá no console. Vamos colocar essa aqui. Pois eu descer vazado, que eu tô confiando naquele vagabundo ali, não. O João tá meio devagar, porque tem gente demais também pra João dar conta sozinho, né? Vamos lá. Nossa, muito lag, a frame rate tá muito baixo. Vai. Sobe, cara, e trava na escada aqui, não sobe mais, né? Eita, luta, hein? Ó. A galera gosta desse fliperama aqui, hein? Joga aí, isso. Vou colocar aqui, ver se essa daqui também vai entrar pra Narnia. Vai entrar também, não duvido nada não, quer ver? Tô falando, ó. Aí. Eles vão desaparecer dentro da parede. É mole, irmão. É mole. Tem como colocar aqui de volta. Olha, não peguei nada, pegou sozinho. Ai, sinceramente, deixa eu colocar aqui de volta. O negócio é que a televisão ali já era também, né? Televisão ali entrou pra dentro de Narnia ali e foi, um abraço, não volta mais. Vou colocar aqui bem no cantinho. Aí. Olha lá a televisão, cadê? Cadê a televisão? Sumiu, filho. Sumiu. Vou colocar o controle aqui em cima só pra dizer mesmo, porque não vai funcionar mais, tem que comprar outra televisão.
parede, comedor de televisão tá osso. Pegou? Vai, pegou não? Pega? É isso. Vai aqui. Isso. Vai funcionar mesmo por causa da televisão, né? Deixar assim do jeito que tá. Pelo menos tá ali em cima da parede bonitinho. Vamos descer lá pra ficar de olho naquele ladrão lá que tá osso. Já a Lan House já tá meio esculhambada. Tem ladrão roubando ainda e não vai dar não, né? Aí, ó. Pegar aqui o porrete aqui. Só não aguardo. Tá funcionando, tá? Show. Aqui, ó, a galera tá. Ainda assim, a galera tá tranquila. Até com os problemas que tá ocorrendo na Lan House. Ó, 8 horas. Vou marcar aqui, ó. Tá ali, tá funcionando. Só esse preto aqui, eu não sei se tá funcionando, se não tá. Tá ligado aqui, né? Aparentemente. Não tô vendo ninguém encostando nele aqui. Será que quebrou? Não sei. Acho que a gente, ó, próxima vez que a gente, amanhã, na próxima, hoje já são 10, são 10 e quase 10 horas, 8 horas, amanhã a gente vai trocar aqueles consoles aqui, ó, vamos lá pra mostrar vocês aqui, que não vai dar pra ficar comprando televisão toda hora não, cara, o dinheiro não aumenta nunca. Toda hora aquela parede engolidora de televisão não dá não. Aqui, ó. Vou colocar, tirar daqui essas coisas de console aqui, ó. Tirar essa sala, a sala dos consoles daqui e colocar ela aqui, ó. Colocar ela nessa outra aqui pra ver se fica melhor. Se a parede não engole os monitores, né, as televisões de LCD. Porque a parede daqui tá engolindo. Daí que tá engolindo os LCD tudo. Aí não dá não, cara. Toda hora tem que estar comprando isso aqui. Funciona não. Vamos descer lá. Tá de olho lá na porta, que já não tá dando conta sozinho mais não. Vamos lá, e olha só, o frame rate isso aqui tá muito, muito baixo, cara. Nossa senhora, tá tenso. Vamos lá. Olha o chapéuzão aí, ó. Boné verde. O cara ali já tá jogando ali, curtindo. Show de bola. Galerinha aí, ó. Show. O negócio tá indo bem, cara. Só aguardar aqui o horário pra gente poder ganhar uma grana boa, né? Já vai dar 9, agora ainda deu 10. Então, um abraço. Ó, a galera usando aqui. Tá cheio, pelo menos assim. O pessoal tá usando bem, cara. Só isso aqui, ó. Tá acertando isso aqui, ó. Pode ser a gente parar pra... O problema do bug é esse, cara. A gente parar pra ficar acertando isso aqui toda hora, a gente não ganha dinheiro na Lan House. Nem consegue comprar nada. Porque a gente tem que ficar acertando o fliperama, acertando o PC que tá saindo do lugar sozinho. Esse é o problema. Ó, a mulher saiu de um e entrou no outro. Viciada, hein, aquela ali. Saiu daqui e entrou no outro ali. Elvis Presley, vai lá, Elvis Presley. Caramba, 2000 e pouco ali, ó, de uma tacada só, viu? Rapaz, tá dando grana aqui, hein, irmão. Ó, 9 horas, agora vai baixar o movimento. Agora o pessoal que chegou vai sair, não vai chegar mais ninguém, não. Provavelmente, agora aqui só o pessoal sair, o pessoal que tá usando sair. E a partir de 9 horas não chega, raramente chega alguém. É, a gente já tá querendo ou não, rapaz, todos os problemas que a Lan House tá tendo, é 700 mil no bolso. Até, inclusive com a parede comedora de televisão, a parede comedora de LCD, que tá dando prejuízo pra gente.
Já engoliu as 4 ou 5 televisão já. A parede tá tensa. A parede engolidora de LCD tá tensa. Não dá pra não. Vamos trocar aquela sala de console lá pra outra salinha. Pra ver se ela não. Se a parede lá não engole também. Porque lá tá osso engolindo LCD. Não vai dar não. Olha o engomadinho ali. E aí, engomadinho, tranquilo? Tá de óculos, engomadinho, tá, né? Engomadinho usa óculos, eu não tinha reparado, não. Tinha reparado que o engomadinho usava óculos, não. Ó a lâmpada, ó o lustre iluminado ali, como é que fica balançando, sacudindo sozinho. É, rapaz, esse jogo aqui urgentemente precisa ser otimizado o mais rápido possível. Show de bola, pelo menos o dia tá indo e a gente fez uma grana boa. Num... Aí já são 10 horas já praticamente. Galera, vamos adiantando aí que eu tenho que fechar esse negócio, irmão. Vamos. Melhor, vou fechar esse negócio. Vocês vão dando linha, porque eu quero ir pra casa dormir cedo. Vai. Já vão dando 10 horas já, eu não quero ficar aqui esperando mendigo não, vão. Vambora galera, vamos saindo galera. Ó, galera tudo feliz da vida lá, ó. Parece aqui, uau. Ficou alguém lá em cima descendo? Tem alguém lá em cima? Não, o pessoal já tinha pocado fora todo mundo, já era só esses aqui mesmo. Ó, 2000 e bordoada, rapaz. A house tá dando uma grana boa, hein? Pronto, fechou, vambora. E aí, seu polícia, tranquilo? Tá ali, né? Tranquilidade na nave, seu polícia, tranquilo, né? Vamos vazar. Vamos vazar pra casa, que já deu hora de dormir. É aqui, ó. Já tinha até perdido o caminho já de casa. Tão doido. Vambora pra casa, porque... Agora é a hora. Frame rate tá muito baixo. Acho que é porque tem muita máquina, muito item na lan house. Quanto mais item tem pra renderizar, pior o frame rate do jogo fica. Ó, porque aqui o frame rate já... Uai, não entrou não, o que aconteceu? Fechou a porta sozinho? Vambora, pra dentro de casa. Aí, ó. Chegamos aqui, que horas? O relógio tá errado, tá? Não, não tá certo. É 9 e pouco, saindo de lá 9 e pouco. 10 e pouco. É isso aí, chapinha. A gente ficou aqui hoje por causa desse bug aí, né? Temos que acertar muita coisa na lan house. E aquela televisão, aquela parede engolidora de LCD já deu um prejuízo bom pra gente. A gente vai fazer o seguinte no próximo episódio. A gente vai trocar aquela sala de consoles para outra salinha, para ver se a outra sala não tem uma parede engolidora de LCD, para ver se a gente para de gastar com LCD, porque a gente já comprou, acho, 4 ou 5 e a parede engoliu todos eles. Aí não funciona não, né? A gente tem que mudar ela de lugar para ver se resolve esse probleminha. E é isso que a gente vai fazer no próximo episódio. Falou? Eu vou ficando por aqui. Qualquer coisinha deixa aí nos comentários, beleza? Falou, valeu, fui! Uau!